Olha quem chegou aí na sua moto com seu lanche. Agora Guaravita, hein? Ele toma Guaravita. Aqui, Joaquim. Joaquim. Não deixa você meter a boca não, que é da sua mãe. É que ela deixa, ela não dá mole, ela dá mole pra você. Ó, deixa o sanduíche aqui, o seu aqui, ó. Come o seu. Ele adora um lanche, Wagner. Além de piloto, ele adora um lanche. Né, Joaquim? Já quer pilotar. Já quer pilotar. Pega o lanche. Pega.